Em Brasília, dezenas de milhares de pessoas acompanharam agora à tarde o registro da candidatura do ex-presidente Lula no Tribunal Superior Eleitoral. O repórter Welson Kalinowski acompanhou a mobilização inédita na história da democracia brasileira. Eles começaram a chegar no meio da tarde, em 2, em 10, a centenas. E logo se transformaram em uma verdadeira multidão, marchando na frente do Tribunal Superior Eleitoral. Mais de 50 mil pessoas participaram do ato de registro da candidatura do ex-presidente Lula. Num misto de alegria e emoções, no grito que não cansou de sair da garganta. Pessoas de todos os cantos do país, os sem terra do MST, os estudantes, os professores, os petroleiros, o empresário da Paraíba. O povo brasileiro precisa de emprego, precisa de mais investimento em educação, de uma sociedade mais justa, mais fraterna. A aposentada de Brasília. É hora de nós mostrarmos para esses ministros que acabaram de pedir o 16,tantos% de aumento, que o povo está na miséria, que o povo precisa de saúde, que o povo precisa de educação e que a elite tem que ceder um pouco em favor dos menos favorecidos. É Lula livre já! O camponês do sertão pernambucano. É porque a gente nunca teve uma oportunidade de ter um presidente fazer o que Lula fez. E jamais vai acontecer esse ato, porque Lula é impecável. O registro da candidatura foi uma mera burocracia, realizado pela senadora Gleisi Hoffmann, que preside o partido, acompanhada por Manuela Dávila e Fernando Haddad, que compõem a chapa, mas cujo documento protocola a esperança de milhões de brasileiros. E o ato desta quarta-feira foi histórico. Esta é a primeira vez que o registro de uma candidatura, seja qual for o cargo político, foi acompanhada por milhares de pessoas em uma manifestação de apoio. Fica a esperança agora para que o TSE homologue a candidatura do ex-presidente Lula. Só o Lula pode fazer isso. Ninguém, um homem no mundo, consegue juntar tanta gente e registrar sua candidatura com a massa de trabalhadores aqui presentes. Isso é por causa do Lula, da importância que ele tem, da liderança que ele é. Ele é o nosso candidato, não tem plano B. O registro da candidatura é a primeira coisa. O que tem é que a militância fazer é campanha. Ir para a rua levando o nome de Lula. Ir para a rua levando o nome dos nossos deputados federais e senadores. Não é o Poder Judiciário que vai impedir que o Lula, que o povo possa votar no seu candidato. E o candidato do povo é o Lula e o presidente da República é o Lula.